Para essa receita, nós vamos utilizar uma caixinha de leite condensado, um pacote de suco sabor abacaxi. Eu usei da marca Midi, mas pode ser qualquer marca da sua preferência. Misture muito bem para dissolver o pó. Agora acrescente 2 caixinhas de creme de leite. Misture muito bem para ficar bem homogêneo. E para finalizar, 50 gramas de coco ralado. Coco ralado seco, desidratado e sem açúcar, para não deixar o teor muito alto de açúcar na sua receita. E é só isso, já está pronto. Você pode pôr em uma taça, uma travessa única ou em porções individuais. Eu estou fazendo em porções individuais. Ele tem essa cremosidade, mas depois que ficar na geladeira, vai ficar um pouco mais consistente. E está pronta essa deliciosa receita, super fácil. Dê um toque final polvilhando um pouquinho de coco ralado. E você pode enfeitar da forma que você preferir. E agora é só provar. Espero que vocês tenham gostado da receita. Super beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima.